Fala aí galera, hoje começa aqui uma série. Haha, série! Uncharted 3, série, yes! Eu vou jogar aí nas próximas duas semanas Uncharted 3 com vocês. Eu resolvi fazer isso aqui antes do lançamento do Diablo 3, pra culpar o canal também. Eu vou trazer vídeos de outros jogos, não se preocupem. Eu tô comprando alguns jogos agora, tô começando a jogar uns jogos novos. E vou trazer também pra vocês. Mas vocês vão conferir um playthrough aqui no meu canal. E tipo, eu vou postar isso bem rápido. Não vai demorar tipo um ano pra eu postar um capítulo. Tipo, vai ser uma coisa tipo diária, assim. Vocês vão poder diariamente acompanhar um pouquinho da história, as cutscenes em português. E lá lá lá, vai ser muito legal. Mas pra apimentar a campanha aqui, eu vou criar um novo jogo. Eu vou manter os tesouros que eu já tinha pegado, tudo bem. Mas eu vou jogar, ó, no nível Demolidor, o Crushing. É isso aí. Eu vou jogar no mais difícil, porque eu quero o troféu de ouro desse nível. Então vamos lá, seja o que Deus quiser. Vamos pra primeira missão. Pra ficar, pra começar bem essa nova série. Eu espero que vocês aprovem, gente. Se vocês aprovarem a série, vocês deem um joinha nisso, por favor. Eu vou ver pelos joinhas. Então, se tiver muito não gostei, quer dizer que eu tô pisando no ovo. Mas eu acredito que Uncharted é um jogo, assim, legal pra fazer. Vai ser coisa rápida. O jogo não é tão grande assim. E eu vou deixar vocês ouvirem a cutscene em português. Mas não da mesma forma. Os que sonham à noite, nos recessos poerentos das suas mentes, acordam de manhã para verem que tudo, afinal, não passava de vaidade. Mas os que sonham acordados são homens perigosos, pois realizam seus sonhos de olhos abertos, tornando-os possíveis. Isso eu fiz. Mãos pra cima. Tá se divertindo, cara? É assim, você é hilário. Bela recepção. Tô brincando. Estão limpos. Minhas desculpas. É preciso tomar cuidado. Acho que você é o Talbot. Senhor Sullivan. E senhor Drake. Certo. Está com ele? Vamos ver o dinheiro primeiro. Cutter. Está tudo aqui? Vamos ver. Eu preciso autenticá-lo. É claro. Prata, século XVI, desenho elizabetano, inscrito com o lema de Sir Francis Drake. Bom, parece ser genuíno. É claro que é genuíno. Se não se importam, como vocês conseguiram isso? Tem importância? Meu cliente ficará muito contente. Espera um minuto. Salice é falso. Garanto a você, Sr. Drake. Opa, opa, você está certo. Isso é falso como uma nota de $3. Que porra você está querendo aprontar? Talvez eu é quem deva perguntar.
Isso não tá certo. Trato cancelado, cara. E você? Pode dizer a seu cliente que fez merda. Vamos, Nate. Vamos dar o fora daqui. Vocês não estão em posição de negociar. Me deem um anel, peguem a maleta e saiam daqui como cavalheiros. Enquanto ainda podem. Faz o que o homem está dizendo, filho. Você é um ladrão. Bom, isso é irônico. Bom, gente, eu vou abaixar um pouco o som do jogo. Acho que agora vai começar o gameplay mesmo. Então, Uncharted começa nessa negociação não muito bem feita pelo Drake, esse cara aí. Então, o Drake tem o anel do Francis Drake, que ele guarda aí o segredo de algum tesouro. A gente tentou negociar com esse cara, mas o cara tentou dar um golpe na gente, então a gente cancelou o trato. E o jogo começa nessa porradaria louca aqui. Nossa, é muito bem feita essa parte, gente. Fudeu, meu amigo. Você já era. Bota no cara aqui. Eu tô jogando já, gente. Ai. Uou, uou. Ai, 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 ai. Vamos ver se esse crushing é muito crushing mesmo. Opa. É bem crushing mesmo. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Vamos bater no cara aqui. Ah, toma essa. Então as cutscenes eu vou deixar tentar rolar em português pra galera ver. Vem, vamos sair daqui. Aí a gente completa. Você é grandão? Vem aí! Grandão, toma essa. Ah, vou ter que lutar com o cara. Tá, isso não foi muito legal. Oi, tudo bem? Peguem ele! Não, não me pega eu não, cara. Eu sou legal. Ai, maldito. Ei, você derramou minha bebida. E aí começa o primeiro capítulo. Que é o capítulo de hoje, a outra rodada. Vamos lá. Olha que legal, cara. É, o Uncharted, eu acho ele um jogo fantástico, porque o nível de detalhe de coisas que dá pra você fazer com o ambiente é muito grande. Principalmente nessas primeiras fases, assim, que é muito bem detalhado. Então tudo que você vai batendo no cenário, praticamente, você pode usar contra os caras, ó. Eu usei a garrafa batendo o cara. Falta quem aqui? Falta esse cara aqui. Ai, maldito. Ficou feio de uma hora pra outra. Então vamos lá. Solta o som ali. Toma essa. Meu, é muito bem feito o jogo. O jogo é extremamente bem feito. Isso tá feio. Vamos! Só me dá um segundo aqui, cara. Ah, oh. É, o cara é um pouquinho mais forte do que eu, né? Ah! Tá certo, pronto pra mais. Pode vir. Pode vir, eu tô bem. Tô bem, bem quebrado. Pode vir. Ah, começa. Ah, nossa. É, eu tenho que tomar cuidado pra não morrer. Aqui é um momento um pouco mais crítico. Eu tô jogando Demolidor, gente, o nível mais difícil do jogo. Ai. Morri? Ah, eu morri. Então agora começa a minha série de mortes. Ah, não. De novo não. Gente, eu vou tentar não morrer tanto. Se eu começar a morrer muito, eu dou uma meditada, mas... É bem provável que eu morra bastante nisso aqui. Larga as bolinhas, cara. Aê, toma essa. Ah, opa. Vamos lá. Ah, não! Maldito! Ah! Tomei na cabeça. Ok, o cara é bom de briga. Vamos lá. Calma, gente, que eu ainda estou meio gripado nesse vídeo, então. Tá certo, pronto pra mais. O tosse-tosse ainda continua.
Olha lá, essa. Opa. Ahá, eu vou te jogar no espelho ainda, seu maldito miserável. Ah, não! Larga as bolinhas, cara. Merda. Ah! É, tá difícil ganhar no grandão. Ai, não, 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 não. Ai. Tá certo, pronto pra mais. Aham, pronto pra mais. Pronto pra apanhar mais, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, hein. Pode vir, pode vir. Aê, toma essa. Não, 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 não. Ah, velho, qual é? Não. Ok, tá, tá. Tá difícil. vamos lá, hein. Tá certo, pronto pra mais. Ok, ponto pra mais, vamos apanhar mais. Depois da 10ª morte seguida. É que é bom que você vai jogando no nível mais difícil, que você vai começando a ficar mais esperto no jogo. Aí depois o cara fecha o nível difícil e fala: ah, o nível difícil não é tão difícil assim. É lógico que é difícil, porra. Você vai se fudeu pra passar o primeiro de fase. Ai, maldito. Isso aqui não dá pra escapar. Aí, toma essa. Você ferrou. Nossa, que batalha chata, meu Deus. Tá bem aí, tá ferido. Só o meu orgulho. Só o meu orgulho. Vamos, vamos nessa, Leite. Tá, Sully, pra onde a gente vai, Sully? Pega eles. Ah, mais lutas, mais lutas. Primeira fase é mais combate corpo a corpo mesmo. Vamos pegar o cara aqui. Tá pronto pra ele, garoto? É. Vamos nessa. Vamos nessa. É, vai acabar sendo um detonaldinho, um playthrough. Ops. Ah, mais capangas. Merda. Ah, merda. Ah, merda. Vou mostrar pra vocês o áudio. Eu tenho que aumentar aqui no controle. Vem aqui, vem aqui. Típico Yankee de merda, só papo. Ei, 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 ei. Já deu pra ele. Não é verdade, cara? Não. Fica baixado. Olá, Victor. Kate? Vejo que continua rastejando na lama com seu protegido. Não é muito digno para um homem da sua idade. Devia ter imaginado você por trás disso. Bem, vai com cuidado. Não quero que você derreta. Mesmo merdinha arrogante de sempre. Tão destemido. Do que será que você tem medo? Não de bala, ou sangue, ou ossos quebrados. Não. Você se excita com essas coisas, não é? Enganando a morte? Ou não? Não. Senhor Sullivan, não vou machucar seu precioso garoto. Eu só quero o que é meu. Devolve isso! Catcher! Oh, não. Oh. Cala a não. boca. Idiota! Ah, de nada, sua majestade. Arloy, temos que sair daqui. Ah, qual é? Eles são uma dupla de imbecis. O quê? Oh, eles morreram. Não! Dun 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 dun.
Bom, gente, então acho que foi a primeira parte do Uncharted 3. Aqui é o primeiro capítulo. Agora vai começar o segundo capítulo, que é a história do Drake criança. Então eu vou deixar isso aí pro próximo vídeo, que pode sair amanhã ou depois, mas já vai sair logo em seguida. Então, por favor, gente, acompanhem o meu canal com mais frequência, porque agora vai ter vídeo pra tudo quanto é lado. E é isso aí. Beleza. Então, a gente começa o capítulo 2 no próximo vídeo. Até lá.